estamos iniciando mais um programa da Juventude em Ação. Este programa que é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração, que tem a sua sede localizada na Avenida Farrapos, número 312, próximo ao centro de Porto Alegre. Na presidência do Ministério Restauração, o pastor Humberto Schmidt Vieira, diretor de comunicações, é o pastor Paulo Roberto dos Santos, superintendente da juventude é o pastor Adriano Licidônio e líder da juventude da sede internacional é o presbítero Bruno Beltrame. Então, comunicando com você nesta tarde, irmã Victoria Adolfo e irmã Késia Silva. Glória a Deus. Meu Deus. Então, já para iniciarmos este programa, eu vou pedir que a irmã Késia dirija uma oração para iniciarmos. Senhor Jesus, nós te agradecemos, ó Pai, por esta oportunidade, Senhor Deus, de meditar na Tua Palavra, ó Pai, de aprender mais de Ti. Eu peço, Senhor, venha falar ao nosso coração, que a Tua Palavra venha ministrar ao nosso coração, ao coração do meu irmão, da minha irmã, Senhor. Que nós possamos ouvir, Senhor, entender e praticar a Tua Palavra, que é fiel e verdadeira. Graças te damos, Senhor, te agradecemos por tudo. Em nome de Jesus, amém. Então, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever, de compartilhar com seus amigos, com seus familiares, porque hoje nós vamos estar aqui falando a palavra de Deus neste devocional. Então, neste momento, vamos estar ouvindo um louvor e já retornamos. Bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue. Sangue lavados com roupas que tão alvas são, os pecadores remidos que perante seu Deus já estão.
Mais alvo que a neve serei se nós formos lavados pelo sangue de Jesus. Glória a Deus por este lindo louvor que acabamos de ouvir. Então, neste momento, eu vou pedir que a irmã Késia nos relembre algumas atividades semanais da juventude. Glória a Deus. Hoje nós teremos a nossa vigília, juntamente com o estudo bíblico, que começa às 22 horas e... começa com oração e logo após já é passado o estudo. E também amanhã é o sexta-feira, o encontro das moças de leitura bíblica. Então todos os nossos irmãos, as nossas irmãs estão convidadas para participar. O encontro ele acontece ali na sala da juventude e começa às 8 horas e 30 minutos. Temos também sábado a consagração da igreja. Logo após, ao meio-dia e meia, começa a escola sabatina. E às 5h30 tem um ensaio para os jovens integrantes do coral. E o nosso grande culto, o culto da juventude, que começa às 7 horas e 30 minutos. E também no domingo, as nossas EBDs, que são na sala 6 e na sala 1 ali, para moços e moças, começa às 19 horas, às 17 horas e 30 minutos. E segunda, nós temos a reunião online de oração, que é pelo Meet e é disponibilizado o link nos grupos. E terça-feira, o culto de doutrina. Glória a Deus! E não esquecendo que neste final de semana nós teremos o cortinaço de moços, que iniciará no dia, às 23 horas do dia... 5 de agosto. Do dia 5 de agosto, a partir das 23 horas, e será sem custo e será no templo sede. Então, lembrando que leve sua roupa de cama... Está ali algumas informações. Não haverá fornecimento de alimentação para entrega de jejum, então será por conta de cada moço e não serão fornecidos medicamentos. Então será uma grande oportunidade para cada moço estar se consagrando, estar ali na presença de Deus. Então não perca esta oportunidade que cremos que para os moços será uma bênção. E as irmãs, as moças, o cortinaço de moças será no final do mês. Glória a Deus por todas essas oportunidades que temos de buscar a Deus. Então, neste momento, nós vamos estar meditando na palavra de Deus, que neste devocional, neste programa, que se encontra no capítulo 7. Vamos ler primeiramente o capítulo 7 e no versículo 8... E também no versículo 11. Versículo 8. Efraim se mistura com os povos
e é um pão que não foi virado. Versículo 11. Porque Efraim é como uma pomba enganada, sem entendimento. Chamam o Egito e vão para a Síria. E também o capítulo 6, versículo 1 e 3. Vinde e tornemos para o Senhor, porque Ele nos pedaçou e nos sarará. Fez a ferida e a ligará. Depois de 2 dias nos revigorará, ao terceiro dia nos levantará e viveremos diante dele. Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor, como a alva. A sua vinda é certa, e ele descerá sobre nós como chuva serôdia que rega a terra. Glória a Deus por esta palavra. Então, se analisando o contexto da situação de Israel, irmã Kézia, nós vemos que eles estavam entregues ao pecado. Havia uma corrupção espiritual, eles estavam corrompidos pelo pecado. E nós vemos que essa corrupção era tão grande que até havia prostituição cultural, havia idolatria, havia tantas coisas terríveis naquela época em Israel. E as consequências e os resultados do pecado já estavam se refletindo até mesmo na natureza. Se nós lermos ali no capítulo 4 e no versículo 3, no que nos diz: por isso a terra está de luto, e tudo que mora nela desfalece, com os animais do campo e com as aves do céu, e até os peixes do mar perecem. Então, os resultados do pecado de Israel já estavam se refletindo no campo, no céu, no mar. Os animais do campo estavam desfalecendo, as aves do céu estavam desfalecendo, e os peixes do mar já estavam perecendo. Tudo em razão do pecado que havia em Israel naquela época. Então, se nós formos ler todo o livro de Oséias, nós vamos ver que o Senhor, ele faz várias compara o povo em vários momentos, em vários capítulos. E neste capítulo 7 também há várias comparações. Nós vamos ver somente duas delas, que é o pão que não foi virado, e no versículo 11 diz que a pomba enganada é sem entendimento. Então, começando pelo pão que não foi virado, o pão hoje em dia é algo tão comum no nosso dia a dia, não é mesmo, irmã Kézia? Diariamente nós temos ali disponível um pão para nós, e o pão aqui no Ocidente, pelo menos, é feito de... nós realizamos uma mistura, depois, pelo menos o pão sovado é dessa forma. É sovado, depois é deixado para descansar, crescer, depois é colocado no forno e é deixado ali até ficar pronto. E também tem uma forma ainda mais fácil de fazer o pão, que agora é uma facilidade, que são as panificadoras. Você só coloca os ingredientes ali dentro e não faz literalmente nada. Então, é muito fácil hoje em dia de fazermos um pão. Só que naquela época em Israel, o pão era feito diferente. Era uma massa bem fininha que era assada e cozida de um lado e depois era assada e cozida do outro lado para que a massa não ficasse crua de um lado e do outro lado cozida. Então precisava virar de um lado e virar de outro. E uma massa crua é algo tão ruim, né? Que não dá nem mesmo para se alimentar. Esses dias até eu fui visitar meus avós e quando eu cheguei lá, meus primos pequenos estavam brincando com uma massa. E a minha avó, ela havia feito pão e deu um pedaço de massa crua para eles ficarem brincando. E aquela massa não dá para se alimentar. Então eles estavam ali só amassando, modelando aquela massinha. E dali um tempo aquela massa crua ali já ia endurecer
E é começar a criar bolor, porque não tem utilidade uma massa de pão crua. Então, o Senhor, ele compara o povo de Israel com um lado de pão cozido e o outro lado, uma massa crua. E esse pão que é um lado cru e um lado cozido, ele é inútil, ele não serve para nada, ele não presta, não serve. E por que que o povo de Efraim, o povo de Israel na tribo de Efraim é comparado dessa forma? Em razão da idolatria. Se nós lermos lá no capítulo 4 e no versículo 17, nós vamos ver que o Senhor fala: Efraim está entregue aos ídolos. Nós vemos muitas vezes falando sobre a idolatria que havia no povo de Israel. E a idolatria, irmã Kézia, é algo que o Senhor condenava e era o primeiro mandamento do Senhor. Vamos ler lá em Êxodo, capítulo 20. Êxodo, capítulo 20, que nos diz no versículo 3 ao 5. Podemos ler? Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem debaixo da terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhe darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos, até a terceira e quarta geração daquele que me aborrece. Glória a Deus. Então, o primeiro mandamento do Senhor é: não terás outros deuses além de mim. Não farás para ti imagens de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus e nem embaixo na terra e nem nas águas debaixo da terra. Então o Senhor ali falando que não deveria adorar, idolatrar, louvar, glorificar outros deuses que não fosse o Senhor. E o povo de Israel estava nessa situação de idolatria, adorando outros deuses, deuses estranhos, deuses de outras nações. E até mesmo a irmã Kézia tinha uma passagem sobre a idolatria. É, que está em Isaías. Estarei lendo alguns versículos. Que diz assim: quem formaria um Deus... Isaías 44, perdão. Quem formaria um Deus ou fundiria uma imagem de escultura que é de nenhum préstimo? Eis que todos os seus seguidores ficariam confundidos, pois os mesmos artífices não passam de homens. Ajuntem-se todos e se apresentem. Espantem-se e sejam a uma envergonhados. O ferreiro faz o machado. Trabalha nas brasas, forma um ídolo, a martelo e forja-o com a força do seu braço. Ele tem fome e a sua força falta. Não bebe água e desfalece. O artífice em madeira estende o cordel e com lápis esboça uma imagem, alisa com plaina, marca com um compasso e faz a semelhança e beleza de um homem que possa morar em uma casa. Um homem corta para si cedros, toma um cipreste ou um carvalho, fazendo escolha entre as árvores do bosque. Planta um pinheiro e a chuva o faz crescer. Tais árvores servem ao homem para queimar. Com parte da sua madeira se aquenta e coze o pão. E também faz um Deus e se prostra diante dele. Esculpe uma imagem e se ajoelha diante dela. Metade queima no fogo, com ela coze a carne para comer. Assa e farta-se. Também se aquenta e diz: ah, já me aquento, contemplo a luz. Então do resto faz um Deus, uma imagem de escultura, ajoelha-se diante dela, prostra-se e lhe dirige a sua oração, dizendo: livra-me, porque tu és meu Deus. Nada sabem, nem entendem, porque se lhes grudaram os olhos para que não vejam, e o seu coração já não pode entender. Nenhum deles cai em si, e já não há conhecimento, nem compreensão para dizer: metade queimei e cozi o pão sobre as suas brasas. Assei sobre elas carnes e a comi,
Faria eu do resto uma abominação? Ajoelhar-me-ia eu diante de um pedaço de árvore? Glória a Deus. É interessante que até o povo de... Nós vemos que o povo de Israel, ele, quando ele pede a Arão que façam um bezerro, sim, e o adorem, eu estava pensando e meditando comigo, é muito mais difícil tu ter que passar por todo esse processo. Porque aqui fala que vai lá o ferreiro, ele faz o machado, trabalha, e daí tem que escolher as árvores do bosque, tudo isso feito pelo homem. Todo esse processo, sim, das suas próprias mãos. E é todo um trabalho, um empenho, só que esse empenho é para idolatria. E esse esforço. Todo esse esforço. E até estava pensando, porque muitas vezes, se nós formos ver, o povo de Israel, ele... O que afastava o povo de Israel de Deus, nós vemos o Senhor falando lá aqui em Isaías muitas vezes, era por causa da idolatria. Era porque eles pensavam, eu sou bom o suficiente, então eu vou criar um Deus com as minhas próprias mãos e vou me prostrar e vou adorar. Só que eles não percebiam, como aqui fala, que com aquela própria madeira ele queimou para se aquecer. Com aquela própria madeira, ele usou para cozer o pão, para assar carne. E daí, eu achei interessante que aqui diz que nenhum deles cai em si. E se nós formos ver, a idolatria é uma obra da carne. É uma obra da carne. Está lá em Gálatas capítulo 5, é uma obra da carne. É uma obra da carne. E se nós formos ver, muitas vezes isso acontece conosco. Porque até pode falar, ah, mas eu não fiz um Deus com as minhas próprias mãos, eu não se prostro diante de uma imagem, diante de uma escultura de madeira. Sim. Mas muitas vezes a nossa vontade já está se sobressaindo diante da vontade de Deus. Sim. E nós vemos nisso que a irmã estava falando, que até mesmo o Senhor dizia que não era para eles... Se misturarem com outros povos, porque a partir dali eles estariam já caindo neste mesmo pecado, nessa mesma armadilha da idolatria. Não houvesse casamentos mistos com outros povos para que não houvesse essa mistura. E até mesmo como está escrito no versículo 8, que Efraim se mistura com os povos. Então ali, nessa mistura dos povos, como a irmã estava ali falando, havia... Já entrava no povo de Israel a idolatria. E como a irmã falou, e atualmente a idolatria ela não se manifesta somente em forma de ídolos, de imagens de fundição, mas ela se expressa também de outras formas, de inúmeras formas. E tudo aquilo que nós colocarmos acima de Deus em nossas vidas será uma idolatria. Tudo que nós colocarmos acima de Deus como Senhor de nossas vidas será uma forma de idolatria. Nós vemos que um exemplo é o dinheiro. Nós podemos ler ali em Mateus capítulo 6, versículo 24. Mateus capítulo 6, versículo 24. Se a irmã quer dizer, conseguir. 6:24. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de aborrecer-se de um e amar ao outro, ou se devotará a um e desprezará o outro. Não podereis servir a Deus e às riquezas. Ou seja, a partir do momento em que você coloca as riquezas como seu senhor, como o senhor da sua vida, você passa a ser servo das riquezas, você passa a ser dominado pelas riquezas, ser dominado pelo dinheiro. Você está servindo as riquezas, você está sendo... E as riquezas já é o seu... O dinheiro e as riquezas são o senhor das suas vidas. E isso é uma forma de idolatria, porque já está acima de Deus. E como diz a palavra, não podemos servir... Servir a Deus e as riquezas. Servir a Deus e as riquezas. Ou você serve a Deus, ou você serve as riquezas. Então, não podemos cair neste pecado de idolatria...
ao dinheiro. Outro exemplo também que nós vemos, que é muito comum, é a glutonaria, o excesso na alimentação. Até mesmo na Grécia Antiga, na Roma Antiga, eles, para ser possível se exceder na alimentação, eles colocavam vomitórios, ou seja, eles poderiam se exceder porque ali estava disponível um vomitório para eles utilizarem. Então, tão forte era isso naquela época e até mesmo hoje, que a alimentação acima de todas as coisas, até mesmo acima de Deus. Nós vemos também muitos movimentos ideológicos que colocam que idolatram, literalmente idolatram a alimentação. Uhum. Muitos movimentos, crenças que idolatram a alimentação. Então, nós não podemos cair nesta armadilha da idolatria através, por meio da alimentação. E também outro exemplo que nós podemos citar é a sensualidade. Também é uma forma de idolatria. Que pessoas muitas vezes alteram traços naturais para estar conforme o padrão do mundo, utilizando maquiagens, fazendo plásticas, esculpindo o seu corpo, modelando o seu corpo para estar conforme a estética do mundo, para estar conforme os padrões desse mundo, se adaptando aos padrões deste mundo. Então, são muitas formas de idolatria que nós vemos que não são somente em formas de ídolos, em formas de imagens de função. É algo tão sutil, tão velado. A irmã tem mais algum exemplo sobre formas de idolatria? Eu estava meditando que muitas vezes, eu até ouvi uma vez, eu achei isso muito importante, muito impactante, de que a idolatria, ela não está quando nós somente colocamos alguma coisa acima de Deus, mas também quando a nossa fé não está direcionada a Deus. Porque às vezes, muitas vezes nós, dentro da igreja, acabamos colocando a nossa fé no irmão, acabamos colocando a nossa fé na liderança. Nós sabemos que todos nós somos falhos. Então, se nós direcionarmos a nossa fé não a Deus, nós já estamos praticando a idolatria. Sim. Colocando, às vezes nem é colocar acima de Deus. Tu até fala, eu amo a Deus, eu creio, eu até creio em Deus, só que o verdadeiro sentimento, ele não está puro. Não está puro diante de Deus. Sim, a sua fé está voltada para outras coisas, tantas coisas que podem estar voltadas. Eu acho que em qualquer momento que você voltar a sua fé para algo e colocar isso acima de Deus, já está praticando a idolatria. Então, isso também nós vemos nas redes sociais, também é muito comum. As pessoas, são dominadas pelas redes sociais. As redes sociais são o senhor das suas vidas. Então, aí já está praticando a idolatria. Já está praticando esta obra da carne. E pode ser algo tão sutil, tão velado, tão que nós não conseguimos nem perceber, que pode estar lá dentro do nosso coração, um sentimento, como a irmã Késia, nós estamos falando aqui, lá bem no nosso coração. E por isso nós precisamos nos examinar, para que nós não venhamos estar acolhendo a idolatria no nosso coração, para que nós não venhamos estar praticando esta obra da carne em nossas vidas. Nós vemos que o povo, ele errava justamente nisso. Ele falhava nisso, de que acontece muitas vezes conosco. Eles se tornavam amigos do mundo. Sim. Aceitavam os outros povos e muitas vezes nós vemos que se casavam, davam-se em casamento com justamente desobedecendo a palavra de Deus. E nós vemos que até pode dizer, ah, mas eu não, é julgo desigual, eu sei, eu não devo casar com alguém. Sim. Mas isso acontece quando nós nos tornamos amigos do mundo.
A Bíblia nos mostra que aquele que se torna amigo do mundo, ele constitui-se inimigo de Deus. E quando nós vemos que o que o povo nos mostra, que Deus falando ao povo, que eles eram como um pão não virado, que eles eram como uma pomba enganada, justamente porque eles não tinham colocado a confiança em Deus. Eles confiaram em outros deuses, eles não olhavam para Deus, eles olhavam para a sua vontade, para o seu querer. E muitas vezes isso acontece conosco. Sim. Porque nós não colocamos os olhos em Deus e nós acabamos nos tornando amigos do mundo. Seja numa rede social, seja amigos... Amizades mundanas, amizades também mundanas. Que não consegue largar. Idolatramos a nossa vontade. Sim. É muito interessante, porque nós vemos que depois de tudo isso, depois de Oséias, nós vemos os capítulos seguintes, as passagens, os livros seguintes, os profetas que vieram, Deus demonstrando a sua misericórdia. Deus demonstrando a sua misericórdia. Para aquele povo tão idólatra, tão terrível, tão corrompido, Deus mostra a sua misericórdia no final do capítulo, nos últimos capítulos do livro de Oséias. Então, também o próximo comparação que o Senhor faz é com a pomba enganada sem entendimento. Então, nós vemos que em busca de auxílio, em busca de socorro, nós vemos lá no capítulo 8, no versículo 9 e no versículo 13, que eles sobem à Síria e eles voltam ao Egito, em vez de buscarem a Deus. Por isso que Efraim é chamada de pomba enganada, uma pomba sem direção, uma pomba que não tinha rumo. Em vez de buscar a Deus, estava buscando auxílio em outras nações, estava buscando socorro em outras nações. Nós vemos lá no capítulo de número 5, que na falta de direção, eles buscaram cura para a sua enfermidade, no capítulo 5, versículo 13. Quando Efraim viu a sua enfermidade e Judá a sua chaga, subiu Efraim à Síria e se dirigiu ao rei principal, que o acudisse, mas ele não poderá curá-los nem sarar as suas chagas. Então, na falta de direção, eles buscaram cura na Síria, mas somente Deus poderia curá-los, somente Deus poderia sará-los, porque quem fez a ferida foi o Senhor, quem fez a ferida foi o Senhor, e é só o Senhor que poderia curá-los, é só o Senhor que poderia sará-los. Se nós lemos ali no capítulo 6 e no versículo... nos diz, vinde e tornemos para o Senhor, porque Ele nos despedaçou e Ele nos sarará. Ele fez a ferida e Ele que ligará. Então nós vemos a falta de direção. Essa comparação da pomba enganada é a falta de direção que Efraim, que a tribo de Efraim, que o povo de Israel se encontrava. Que não conseguia buscar auxílio em Deus, não conseguia buscar socorro em Deus, mas buscava em outras nações, buscava lá na Síria, buscava lá no Egito, em vez de buscar a Deus, que era o único que poderia curá-lo, que era o único que poderia sará-los. E também diz que a pomba, ela era sem entendimento, sem conhecimento. Nós podemos ver no capítulo 6, irmã Kézia, no versículo 6. Do livro de Oséias. Pois misericórdia quero, e não sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que o holocausto. Glória a Deus. Então, Senhor, nós vemos que várias vezes no livro de Oséias fala sobre a falta de conhecimento de Deus do povo. O povo não conhecia a Deus. E eles, em vez de conhecerem a Deus, eles buscavam sacrifícios. E até mesmo a palavra de Deus nos diz que eles amam o sacrifício, mas o Senhor não aceita os sacrifícios deles. No capítulo 8, versículo 13. Então, havia uma falta de conhecimento deste povo e eles, em vez de buscarem conhecer a Deus, eles buscavam sacrificar, buscavam um holocausto, como diz a palavra. O Senhor queria misericórdia e não sacrifício, conhecimento de Deus mais do que o holocausto. E lá no capítulo 4,
versículo 1 e 6, nos diz: ouvi a palavra do Senhor, vós filhos de Israel, porque o Senhor tem uma contenda com os habitantes da terra, porque nela não há verdade, nem amor e nem conhecimento de Deus. E no versículo 6 nos diz: porque o povo está sendo destruído, porque lhe falta conhecimento. Então, a partir do momento no qual nós renunciarmos todas as formas de idolatria que possam haver em nosso coração, a partir do momento no qual nós renunciarmos todas as formas de idolatria que possam haver em nossas vidas, e nos aproximarmos de Deus, e nos achegarmos a Deus, e mantermos comunhão com Ele, nós estaremos conhecendo a Deus. Mas não existe um ponto de ebulição, que neste ponto, cheguei neste ponto, já é suficiente, já conheço a Deus o suficiente, não preciso mais conhecer a Deus. Não, nós precisamos, como diz a palavra, irmã Kézia, conhecer e prosseguir conhecendo a Deus. Glória a Deus. Então, como é terrível pessoas sem direção, como ver pessoas que estão sem a direção de Deus. Eu conheço um casal de idosos que eles vivem se mudando de casa. Eles vêm para Porto Alegre, passam alguns meses e dizem: ah, eu não estou me sentindo bem aqui, vão para outra cidade. Aí moram lá alguns meses e dizem: não estou me sentindo bem aqui, e vão para outra cidade. Aí, na outra cidade, eles vão para outro estado. No outro estado, passam alguns meses morando, não me senti bem nesse estado. E aí vão, voltam para outra cidade que eles vieram, passam alguns meses, não me senti bem aqui. Então, a gente vê, eu vejo na vida deles uma falta de direção tremenda que é. Eles não têm direção. Porque o que, que falta na vida deles? Falta Jesus na vida deles. Tem um vazio que só Deus pode preencher. Que só o Senhor preenche. E por isso eles têm esta falta de direção. Porque eles não conhecem o Senhor. Eles não têm conhecimento de Deus. Então, no momento em que nós conhecermos a Deus, nós vamos ter a direção de Deus. Quando nós conhecermos a Ele, nós vamos ter a direção que vem dEle. Glória a Deus. Então, nós não podemos ser como aquela pomba enganada, aquela pomba sem direção, como estava Efraim. Nós precisamos conhecer a Deus e assim nós seremos dirigidos por Ele. E nós vemos que Deus, como a irmã Kézia falou, Deus, Ele é tão misericordioso. Ele teve tanta misericórdia do povo que lá no capítulo 14, nós vemos que Deus, Ele já estava disposto a perdoá-los. Nós podemos ler ali o capítulo 14, versículo 1 e o versículo 4 e o versículo 8. Nós vemos bem que Deus estava disposto a perdoá-los. Volta, Israel, para o Senhor, teu Deus, porque pelos teus pecados estás caído. Versículo 4. Curarei a sua infidelidade, e eu de mim mesmo os amarei, porque a minha ira se apartou deles. Versículo 8. Ó Efraim, que tenho eu com os ídolos? Eu te ouvirei e cuidarei de ti. Sou como cipreste verde. De mim procede o teu fruto. Glória a Deus. E então nós vemos nesta passagem, irmã Kézia, que o Senhor começa a falar ali, prometendo perdão. No versículo 1 diz: volta, Israel, volta para o Senhor. No versículo 4 diz: curarei a tua enfermidade. No versículo 8 diz: eu te ouvirei e eu cuidarei de ti. Quão grande era a misericórdia de Deus para aquele povo que estava imerso na idolatria, aquele povo que estava imerso em tantos pecados, estava naquela corrupção geral que havia na nação de Israel. O Senhor ainda tinha misericórdia, tinha misericórdia daquele povo. E o Espírito Santo, Ele está trabalhando para nos convencer, Ele está nos trabalhando para sarar aqueles que estão feridos espiritualmente,
e dirigi-los a direção que eles precisam tomar. Dirigir as suas vidas para que não vivam mais nessa situação tão terrível que é estar ferido espiritualmente, que é estar, estar enfermo espiritualmente, mas Deus, ele tem misericórdia e o Espírito Santo está pronto para trabalhar em suas vidas. E ele está pronto para dirigir as suas vidas, glória a Deus, para que nós, nenhum de nós venhamos sermos, nenhuma de nós sermos como um pão que não foi virado, como um pão que de um lado é cozido, de outro lado é cru, como uma pomba enganada sem direção, enganada sem direção, sem conhecimento de Deus. Então, essa é a palavra que o Senhor tem hoje para a sua vida. Ele quer curar as suas feridas, ele quer curar isso que está lhe deixando enfermo, quer curar a sua vida espiritual, e quer dirigir as suas vidas. Em nome de Jesus. Então, neste momento, nós vamos estar vendo as participações. Glória a Deus. Está juntamente conosco, nesta tarde, a irmã Duda Rodrigues, a irmã Érica Melo, o irmão Pedro Wolff, a irmã Esther Escola, o irmão Christian Crisóstomo, a irmã Roberta Belos, o irmão Ezequiel Pinheiro, a irmã Patrícia Fernandes, o irmão Roberto César, a irmã Kimberly Mauro, a irmã Fabiane, glória a Deus, o irmão Israel Silva, a irmã Tatiane Martins, o irmão Genésio Teodoro da Área Criciúma, glória a Deus, o irmão Cauô Oliveira, o irmão Isaac Souza, a irmã Marcela Oliveira de Criciúma, a irmã Fernanda Clavijo, a irmã Laura Antunes e a irmã Marli Alves. Glória a Deus. Glória a Deus por todos esses irmãos que estão participando juntamente conosco. Então, vamos ouvir um breve louvor e já retornamos para fazer uma oração final. Glória a Deus. Glória. Não sei se me alegro ou choro, não sei se eu choro ou me alegro nas coisas que eu tive que passar. O deserto me fez chorar, mas meu Deus me fez chegar até aqui. Não sei se me alegro ou choro, não sei se eu choro ou me alegro. A tempestade forte me pegou, mas meu Deus me levantou, e por isso estou aqui. Glória a Deus, o Senhor resgata o soldado ferido, aqueles que estão feridos, aqueles que estão enfermos, Deus está resgatando nesta tarde, glória a Deus. Glória a Deus. Então nós vemos aqui que tem alguns pedidos de oração no chat, então vamos estar orando também por esses pedidos de oração, por vitória espiritual, entendimento espiritual, direção do Senhor, também pela mãe que está trabalhando de um irmão. Então, vamos estar orando neste momento, irmã Kézia.
Senhor Deus, chegamos em Tua presença, Senhor, lhe agradecendo por mais este programa, Senhor, este momento de devocional, Senhor, de estudarmos a Tua palavra, Deus, de ouvirmos a Tua palavra, Senhor Deus. Lhe agradecemos, Senhor, pela vida de cada irmão que esteve ouvindo, Senhor, de cada irmão que esteve participando, de cada irmã que esteve participando, Deus. Nós lhe agradecemos, Senhor, venha tocar em vidas, venha operar, Senhor. Venha sarar aqueles que estão feridos, que estão enfermos espiritualmente, Senhor, que o Teu Espírito, Senhor, venha convencê-los neste momento, Senhor, em nome de Jesus, nós cremos, Senhor Deus, nós cremos aqueles que estão enfermos pela idolatria em suas vidas, Senhor, que eles venham ser curados por Ti, Senhor, porque o Senhor é o Deus que cura, o Deus que sara, Senhor, toca em vidas, opera, Senhor Deus, que eles venham cada vez mais conhecer Deus, e prosseguir Deus restaura, conhecendo Senhor. A Deus, toca nestas Deus, vidas, nesses pedidos de oração, Senhor, que estão pedindo por Tua direção, por entendimento, Senhor, pela sua vida espiritual, pela sua mãe, Senhor, toca em vidas agora nestes pedidos de oração que estão aqui, Senhor, toca em cada um, realiza milagres, Senhor, é o que nós Te pedimos, ó Deus, e já lhe agradecemos, amém. Então nos despedimos com paz, oração e união.